Eu não vi as merdas que ele está. Que nem vai ver, estão indo. Menor que quase estava indo um hamster. Você está na grama para comer grama? Não, pode me entrar. Como não pode? Aqui não. Na natureza, você nasce uma lebre na natureza. Ah, mas depois ele canta uma gripe. O que tem a ver a grama com gripe? Mas tá muito. Ficou lá no pílula. Mauro, cuidado, Mauro. Mauro.